Você foi um gênio. Através da sua amizade com a Kiara, eu posso me aproveitar disto para me vingar do Simba. Esse nome me dá até raiva. Pois bem, é a Simba. Nunca a mamãe está de mau humor. Ela é chata. Pronto, Covô. Você está muito bem no nosso plano. A Vitani e o Nuka estão depois. Agora, pequenino, você precisará dormir para amanhã ter belos sonhos. Eu vou procurar o Copa. Enquanto o plano com a Kiara vai mais lento, para você ter mais a confiança dela. A Vitani, vou treinar ela para enganar o Copa. É? É sim, é claro. Amanhã nós falamos sobre isto. Mas eu tive um lindo sonho e eu gosto de lembrar. Para alguns talvez medonho, mas me ajuda a descansar. Copa e Vitani, nem pensar. Covo e Kiara, vai, sai pra lá. Eles dois vão morrer, vão se contorcer. Copa e Kiara vão morrer. Eles vão me pagar. Simba matou o nosso querido Scar. Agora, por vingança, ele vai ter que chorar. Com meu plano que eu tramei, tenho uma boa notícia. Sacrifício, vem pra cá, pois não aguento mais essa vista. Eu estou cheio de ansiedade, mas preciso relaxar. Eu não estou tranquila. Então cala a boca. Uma guerra que já vem, que faz eu te matar. Melodia do amor, contraponto do horror. A sintonia vai tocar. Vitani, Covo e Nuka, me escutem. Kiara e Copa vão morrer. Eles vão merecer. Há muito tempo Scar morreu por culpa de Simba. Mas nós vamos ter vingança. Uma coisa lá em cima. Vitani, nos ajude então. Copa enganar, eu não vou, ele é meu amigo. Fala, se for isto, vou matar. A guerra que eu sempre quis, a vitória do meu aprendiz. Não vai matar, eu já posso ouvir. Copa é meu amigo. Banala, Copa Kiara, vocês vão me pagar.